E agora você é meu convidado especial para conferir a solenidade de formatura do curso de Teologia da Unifil. Do chanceler da Unifil, reverendo Osni Ferreira. Reverendo, em Marcos nós observamos o seguinte num dos versículos: ide por todo mundo e anunciai o evangelho. Qual é o maior desafio em estarmos anunciando o evangelho nos dias atuais? Olha, esse é o ensino de Jesus. Jesus, ele deixou um recado para a igreja, na verdade deixou uma missão. Tanto Marcos como Mateus, eles falam sobre a grande comissão. Não foi para aqueles discípulos. Jesus está falando para a igreja dele, para todos os discípulos, e nós somos seus discípulos hoje. Está dizendo então, ide por todo mundo e fazei discípulos, pregar o evangelho, toda criatura, todas as nações. O mundo precisa de Jesus. Nós estamos vivendo um momento caótico no mundo. A família está totalmente quebrada. Os nossos jovens adolescentes nas drogas, as crianças escravizadas e abusadas. O mundo está em guerra. Nós estamos vendo agora essa crise no Oriente Médio, que nunca cessou e cada dia piora. Sua ação ali com a Rússia. O mundo vive numa desesperança. E a mensagem de Jesus, Julie, é a única esperança que um homem tem. E Jesus, sabendo que ele conhece, Jesus, ele vive no Kairos, no tempo que é de Deus. Ele sabia que a paz verdadeira, ela só virá com a presença dele. Ele é a nossa paz. E por isso que a igreja e nós somos desafiados a levarmos a mensagem, fazermos discípulos de todas as nações. Esse versículo que você citou, ele é chave, ele é importante, ele é urgente. O pastor Rômulo é da Igreja Presbiteriana Independente de Ibiporã e hoje ele vai ministrar a palavra. Pastor, o que o Senhor Jesus, o que o Espírito Santo coloca no seu coração, te inspira para estar falando para esses formandos nessa noite? O Espírito Santo colocou no meu coração uma palavra específica com relação ao fim, né? Haja vista eles estarem concluindo uma etapa da vida deles, que é um curso de teologia. E eu vou comentar a respeito disso, sobre o fim. O fim nas suas mais variadas formas. E também dar uma incentivada que esse curso, apesar de estar concluindo uma etapa, eles podem continuar e prosseguir e estar servindo a Deus na igreja dentro daquilo que eles aprenderam. Há uma alegria no céu por causa desse momento. Afinal de contas, são pessoas que decidiram, tocadas pelo Espírito Santo, em se prepararem melhor para servir a Deus, o seu reino e a sua igreja. Um dos formandos homenageados desta noite é Samir Cury. Samir, conta pra gente qual o significado dessa conquista para você. Olha, Julie, na verdade, eu fui tocado por Deus algum tempo atrás. E é muito importante, quem quer se entregar à vida cristã, ter conhecimento da história da igreja, a visão panorâmica do Velho, do Novo Testamento, enfim, tudo aquilo que compõe um curso de teologia. Este é apenas um curso de teologia básica. Então, é apenas uma visão panorâmica do que é teologia cristã. Então, significou para mim o seguinte: para que eu pudesse servir a Deus de uma forma mais ampla, mais completa, era importante conhecer isso. E os professores foram maravilhosos, a direção soube fazer a coordenação do curso de uma maneira que facilitou o entendimento de tudo. Realmente foi um presente de Deus, e a obra é para Deus.
Vivenciar Jesus é servi-lo, é conhecê-lo como Senhor, como Salvador. O nosso curso de teologia tem uma ideia, né, sobre você precisa conhecer melhor o Deus que você serve. Esse era o nosso objetivo. Leva a pessoa a refletir e a buscar mais de Deus, a ter mais, ver a vida de uma maneira diferente, o caminhar com Deus diferente. Nós estamos formando mais de 25 alunos no curso de Teologia Básica. Esse curso, vale dizer o seguinte, ele não é um curso de graduação, mas é um curso para todas aquelas pessoas que desejam conhecer um pouco da teologia, da Bíblia e os fundamentos da fé cristã, sem necessariamente fazer uma carreira, né? A maioria do pessoal que vem estudar conosco já é formada em vários cursos universitários, são profissionais liberais de várias igrejas, uhum, né? E aí eles aproveitam os professores da universidade, vale dizer isto, para uma convivência num curso como esse, que é um curso de 1 ano e meio a 2 anos. Na verdade, eu fui convidado ano passado para cantar na abertura desse módulo, não é, de 1 ano, do curso de Teologia Básica. E aí acabei fazendo o curso, me apaixonei pela ementa e pelo que a gente conheceu do que seria o curso. Acabei fazendo e estamos aqui hoje para poder, na verdade, celebrar junto com os outros alunos esse momento especial na nossa vida. Bom, e pelos olhos brilhantes, pelo jeito gostou muito, né? Nossa, maravilhoso. Eu acho que estudar teologia, você já conhece Deus, mas quando você começa a estudar sobre Ele, é muito melhor. Você abre um leque na sua vida e você entende o porquê que você está nesse mundo. A teologia dá essa coisa gostosa da gente descobrir o que a gente está fazendo nesse mundo. Na verdade, não foi assim um curso, foi muito mais do que isso. Foi algo que a gente não esperava, foi um conhecimento a respeito das coisas de Deus, a respeito dos planos de Deus. Não que a gente não soubesse, mas aquilo acrescentou nas nossas vidas, acrescentou muito. Eu estou muito contente, muito feliz por ter tido essa oportunidade de ter participado. Eu louvo a Deus pela vida das pessoas que compuseram esse curso para que a gente pudesse ter essa experiência, ter esse momento tão, tão glorioso nas nossas vidas.